Olá, amiguinhos! Tudo bem com vocês? Prontos para mais uma aula de música? Então vamos lá, hein? Hoje vou usar o meu amigo afoxé que eu que fiz, hein? Isso mesmo, ó. Fiz ele com material reciclado e algumas miçangas, tá bom? Vamos lá? Vou cantar com vocês, ó. Se você está feliz, bata palmas. Se você está feliz, bata palmas. Se você está feliz, põe o dedo no nariz. Se você está feliz, bata palmas. Se você está feliz, bate o pé. Se você está feliz, bate o pé. Se você está feliz, põe o dedo no nariz. Se você está feliz, bate o pé. Se você está feliz, diga viva, viva! Se você está feliz, diga viva. Se você está feliz, tem meleca no seu nariz. Eca! Se você está feliz, diga viva. Muito bem! Hoje eu vou contar uma história para vocês. E olha, lembra, você vai me ajudar a sonorizar essa história, hein? Uma história bem legal. Então, vai criando sons. Conforme você vai escutando, vai fazendo os sons aí, ok? Agora eu conto pra você, o que é que eu vim fazer aqui, cantar, bater palma, bater pé. Também contar uma história bem bonita pra você. Um barulho estranho. Naquela madrugada, o Daniel acordou. No quarto escuro, virou o travesseiro. Era gostoso, fresquinho do outro lado, mas antes de pegar de novo no sono, escutou um barulho. O que será? Parecia que alguém estava abrindo a porta do quarto dele. Mamãe! Tem um ladrão no meu quarto! Mas, com medo, a voz nem saiu. Daniel, apavorado, se encolheu na cama. Enquanto a porta abria, a janela balançou. Mamãe! Tem um ladrão e um fantasma no meu quarto! Mas com medo a voz nem saiu. O Daniel, todo arrepiado, se enfiou inteirinho debaixo do cobertor. Enquanto a porta abria, a janela balançava. O abajur caiu e a lâmpada estourou. Pá! Mamãe! Tem um ladrão, um fantasma e um extraterrestre no meu quarto. Mas com medo a voz nem saiu. O Daniel, batendo os dentes, deu um pulo e se escondeu debaixo da cama. De repente, a porta e a janela bateram com força. Pá! Mamãe! Tem um ladrão, um fantasma, um extraterrestre e um monstro no meu quarto. Mas com medo a voz nem saiu. Daniel nem conseguia respirar. Ficou debaixo da cama sem se mexer. Até que não ouviu mais nenhum barulho. Criou coragem e espiou. Não tinha ninguém no quarto. Ainda bem, eles foram embora. Subiu na cama. Virou outra vez o travesseiro. Fechou os olhos. Respirou. Dormiu. E sonhou. Nem escutou o barulhão que vinha lá de fora. Isso mesmo, um barulhão. Alguém tinha esquecido a janela aberta e o vento que veio antes da tempestade era o culpado por tudo aquilo. Brum!